Vai. Ó, vamos supor, só deixa a gente explicar. Uhum. Vamos supor que seja solteiro quem aparecer aí, tá bom? Então, se tivesse solteiro, se você pega ou passa. O Gouveia, eu não pegaria. No começo, acho que eu tinha... Quando a gente não conversava, na real. Quando ficava eu e as menininhas. Nossa, o Gouveia. Só que foi que nem eu falei. Eu tenho interesse, só que depois eu crio um vínculo com a pessoa. Então já corta tudo. E o Gouveia é uma pessoa que se tornou muito irmão meu. Eu era uma das pessoas que a gente passava horas conversando. E não era na maldade, era mais sobre futuro. Projetos. Ajudava muito, ajudava ele. Então é uma pessoa que eu não pego. Nem se a gente não se conhecesse, se a gente não tivesse um vínculo. A Gi falou que no começo todo mundo queria pegar. Todo mundo queria pegar ele. E ele era uma pessoa que namorava. Aí sim. Quando ele terminou, eu fui pra ele e falei, Gi, ele terminou. Porque ele me contava tudo. Ele me contava tudo. Eu era a primeira a saber. E ele não conversava com a Gi, só que ele já cobiçava a Gi. E eu tentava ajudar os dois. E eu ficava no meio assim. E a Gi paradona. Aquele e ele pombo paradona, correio, né? Aquele. Correio elegante. Cupido, né? Mas todo mundo queria ele. As meninas. Nossa, as meninas tudo caía pra cima do velho. Só que ele era. É o quê? O pombo correio foi foda. É, pra ele levar informação, mano, não é? O pombo correio que leva informação? É, mas nesse caso é o correio elegante, né? Não, pombo correio, pai. Que correio elegante. Então ele caralho. É uma pessoa que eu não pegaria. E é isso aí. Então, próximo, produção. Rapidinho aí pra. Gabi MC. Gente, o Gabi, eu pegaria sim. Se ele fosse um pouco maiorzinho que eu. Eu e o Gabi, a gente tem. Não. Ele não vai crescer. Ele vai crescer. Não, tudo bem. Hoje. Você pegaria ele? Hoje? É hoje. Não. Não pegaria. Tipo, eu já tenho. Já não, tive. Se ele... Crescer. Tipo, não de idade. É porque ele é tipo, bate aqui em mim. E daí, sobe num banquinho e beija, caralho. Ou agacha. É. Eu admiro muito o Gabi, mas eu acho que eu não pegaria. Já tiveram ocasiões. Que pegaria, meu. Tiveram ocasiões que. Eu... Para de sabonetar, você pega assim. Tiveram ocasiões que eu... Olha essa cara aí de quase peguei. Mas não é quase peguei também, né? Porque eu falava, cê gente, pega, é muito pega, você pega. Tá bom, Gabi, eu pego você. Ah, gente, então vai. Sobe aqui na mesa e beija, caralho. É brincadeira. Próximo. Melo. Gente, o Melo... Acho que eu não pegaria, não. Não pegaria. Porque foi que nem eu falei, né? A gente criou um vínculo... Uma pessoa que eu não pegaria. Mas se eu não tivesse criado um vínculo com ele, eu pegaria. Não, mas o mas não existe. Então eu não pegaria você. Não pegaria. Você é meu então o Melo vai ficar na vontade. Sei não. Não vai beijar a Rafa Blaya. Sei não. Próximo. Loirin. Loirin é uma pessoa que eu não pegaria no começo. Eu tenho que parar de usar justificativas assim, né? Pega, passa. Eu não pego. Hoje em dia eu não pego, porque ele ficou com a Teles também, é, geraram um sentimento entre os dois. Então é uma pessoa que eu não pegaria. Então. Mas faz seu estilo? Não. Não faz meu. Eu gosto de preto alto, calça larga. Então, mas tem uns aí que eu abro. Você gosta do chavão? Não. Não também. Mas tem uns aí que mexe comigo. Próximo. Lucas Alves, nossa, LC Quebradeira. Esse menino é meu sonho. Pego muito. Eu pego. E esse... seu sonho? Não, não é meu sonho. Meu... Você acabou de falar, caralho. Tá bom, então é meu sonho. Pegaria ele muito. Porque, tipo assim, eu fui no Rio, aí o pessoal admira ele muito. E ele é uma pessoa foda. Nunca troquei um papo também, mas é uma pessoa que eu pegaria super. Pegaria muito ele. E eu nunca, pegaria nunca sem conversou voar. Com ele? Eu chamei ele pro barraco, se não me engano. Mas quantos anos ele tem? Tem 18, eu acho. Eu acho. Mas pode entrar maior? Pode, tipo, dependendo das pessoas. Porque tem pessoas que são maiores e são mais pra frente. Pessoas que são maiores e são... Entendeu? Ai, Barbie, é que nem então o Wallace. Você pode entrar pro barraco, papai. Vai ser o vô deles lá, mano. O Wallace e o Lucas, eles são maiores de idade. Só que eles Gouveia, são mais... Né, é, o Gouveia, ah, o Gouveia também. E eles são bem idiotão. Então por isso que... Aí, Babi, então a gente pode entrar pro barraco também, cuzão. Nós é bobo. Nesse sentido, então a gente. Vamos lá.
Vamos, Barbinha. A gente deve uma visita, né? A Gi convidou a gente. Aí o pessoal convidou já a gente pra ir lá gravar uns conteúdos. O Alvin. É, o Alvin aquele dia, verdade. É. Então, LC Quebradeira, você é o sonho da Blaia. Chama ela, anota ela, caralho. BHS. BHS eu não pegaria, não. Acho que é porque não faz o meu estilo também. Ele é morena. Não, mas é totalmente diferente. Você gosta do morenão, morenão queimado? E todo aqueles que escuta trap, rap. Ah, é, aquele estilo. É isso aí. Ele não pegaria, não, mesmo se estivesse solteiro. Gosta dos caras tatuados? Gosto. Gosto. Alguns. Moreno tatuado, forte, magro. Moreno tatuado, com cara de. Tô brincando. Forte ou magro? Magro. Magro? Uhum. Próximo. DHS vai ficar na vontade. Chegou uma notificação aqui. Ô, Gabriel, não fica com ciúmes, não. A gente vai casar, tá bom? Como é que é o negócio aí? Declaração ao vivo? Esse aqui é o que eu falei. O primeiro que eu falei que se falar vamos, vou. Ah, ele? Falou assim, tô de olho, hein, caralho. Ele mandou? Mandou. Deixa eu ver, não. Declarações. Deixa eu ver, deixa, dá licença, tá? Aí, ó, garotinho que eu vou casar. Garotinho que eu vou casar. Olha o nome do maluco, garotinho que eu vou casar. Pode mostrar isso aqui? Pode. Na câmera? E essa mensagem em cima, não tem problema? Deixa eu pegar aqui. Pode mostrar. Olha aí, mostra pra câmera ali, ó. Olha a mensagem que ela acabou de receber, família. No meio não dá pra ver, Gu. Fica lá. Falei, não dá. Foi na outra. Hã? Foi na delas. Vai, vê aí, ô produção. É que tá chegando muita coisa. Tira você do barraco, foi? Foi? Deu pra ver? Vocês estão vendo a mensagem que ela recebeu ao vivo, hein, família? Ao vivaço. Esse é o único que se fala, vamos, eu vou. Não, o outro também, o LC. É o outro. Não, e o LC? É. E se tivesse os dois juntos? Daqui a pouco a gente entra nesse assunto. Ele mandou salve lá. Thiago. Nossa veio. Senhora. Gabriel, não fica com ciúmes. Acho que não deu pra ler, não. É, o Thiago, mano. É foda. Esse negócio é foda, porque... Não sei, mas eu pegaria. Pegaria. Porque ele é foda, mano. Tanto na música. Olha isso. Nossa, ele é muito mas lindo. Ele não é moreno, né? Não, mas ele faz meu estilo, ele não é mandrake. Não que eu não gosto de mandrake já, né? Não generalizando aí, né? Claro. Então o Thiago é vapo também. Próximo! Não precisa fazer muita declaração também não, certo? Não vou te comprometer também não. Alvin. Não pegaria. Não pegaria o Alvin. Todas as meninas chegam no barraco na intenção do Alvin e do P9. Eu acho que isso não é que tem mel. Mas eu estava comentando até com as meninas esses dias. É uma pessoa que eu não pegaria. Tipo, não faz o meu tipo. Não, né? Faz. Então o Alvin vai ficar na vontade também. E é próximo, produção. Manda aí. MC Daniel. Hã? Chegou outra notificação aqui. Eita, outra? Dele de novo? Não. Mais tranquilo. Daniel, eu acho que eu não pegaria, não. Não faz pegaria. Seu estilo? Não faz meu estilo, não pegaria. Loirinho, tatuado. Daniel, não pegaria. Por mais que ele seja uma pessoa muito foda, eu acho que não pegaria, não. Então, do DMC Daniel foi recusado. Passo. Também, foi passado. Próximo. MC Menor P2. O P2 é outro que as meninas cobiçam também, né? E eu não sou o tipo da menina que vai cobiçando. Então, eu não pego. Ele o quê? Ele é outro que as meninas cobiçam muito. E você não pega? Não, então, não faz meu estilo. Próximo. Nino Abravanel. Não. Não? Não pegaria o Nino também. Eu acho mais pelo fato
não sei, não pegaria. Ele também teve uma relaçãozinha com a Camila, minha parceira, então não pegaria. Nunca então, despertou interesse. Nino também, se tiver na intenção, pode perder. Passa. Já ela, tá ligado? Passa reto. Tchau. Vai, produça. Do jeito que você sabe. RD. Eu acho que... eu pegaria ainda de novo o RD. Pegaria ele. É uma pessoa da hora, eu gostei dele, eu gosto dele. Então eu pegaria ele. Então, RD de novo. Vai ter replay, hein, pai? Mas não sei também, depende do momento, mas eu pegaria. Próximo. Próximo. VT Nunes. Não pegaria. Porque foi pelo fato, né, dos acontecidos aí, não despertou mais interesse. Acho que desde quando a gente se conheceu mesmo. É uma pessoa que eu não pegaria. Por mais ele ser pretinho, alto, tatuado, não é uma pessoa que eu pegaria. Não. Então, recusado. Próximo. Recusado, como ela disse. Tá recusado. Gabizinho. MC Gabizinho. Gente, o Gabizinho, pra vocês que não sabem, eles flertam com a Teles, tá? Então é uma pessoa que eu não pegaria. Tipo, ele é uma pessoa foda também. Teles tava me contando os negócios, é uma pessoa foda. Só que é uma pessoa mais que eu não pegaria. Pra Teles? Mais um da Teles. Mano, a Teles é atacante, hein, mano? Mais um. Caralho. Nesse BBB, eu acho que a metade vai ser o da Teles. Mas tá tranquilo, a Teles tá no meu coração. Passei olhando mais ou menos aqui, assim, ó. Ele parece o Davi, a boca. Davi? O nariz. Davi? O nariz, é. Ah, o nariz e a boca aqui, assim, ó, parece do MC Davi. Parece. Não, eu não vou... fazer essa associação nunca na vida. Por quê? Ah, não sei. Você não conhece o MC Davi? Não, mas pra olhar... falar. Não, mas o narizão, é assim, ó. Tipo, o narizão e a boca, mano, parece muito, uhum. Tá ligado? Não parece? Parece, sem a lupa. Se colocasse isso aqui, eu falava que era Davi. MC Davi. Então, Gabizinho é não. Não. Próximo. Ih, cabelo roxo, hein? Junto com o seu, hein? Wallace. Mais um da Teles. Wallace, no começo, eu pegaria. Hoje em dia eu não pego mais, não. Ele virou um irmão meu. Não tenho mais, não, me desperta mais interesse. Faz seu estilo? Não. Você nunca olhou e falou, pego? Não, já dei vontade, já, vai. É, no começo, sim. No começo e hoje não pega mais? Hoje em dia eu não pego mais, não. Hoje em dia é... O Wallace vai ficar na vontade? Irmãozinho. Ele nem tem vontade, é meu parceirinho. Resolver. Despertar à vontade? Vai ficar na vontade, que eu sou enrolado. Então vai ficar na vontade. Wallace, tira seu cavalinho da chuva, papai. Esse moleque é meio doido também, mano. O Wallace é muito louco. Esses dias falou pra mim, vende a câmera ali pra mim, tal, tal, tal. Eu falei, ah, vou vender essa parada aí pra ele, né, mano? Parou de falar comigo. Não vou ver aqui, depois eu vejo. Então agora eu tô esperando o pai pra ele responder. Mas não vou mais vender também não, pai. Vou vender também não. Próximo. Um beijo pro Wallace, ó. Próximo. Gera 6. Não, foi uma pessoa que eu gostei de ficar, mas eu não pegaria mais. Beija ruim? Não, ele beija muito bem. Não lembro também, eu tava um pouco maluca. Mas ele beija muito bem, eu gosto muito dele, mas é uma pessoa que não pegaria mais. Não faria replay. Remember. Não. Não, então tá bom. Gera 6 não vai ter remember. Né, Barba? É, não senti com muita firmeza nisso aí, né? É, também não, porque quando foi no aceito recusa, ela abriu um sorriso, mano. Não, até agora tá... É mais pelo fato, nossa, gerou muita coisa. Porque depois que eu peguei ele, ele falou assim, que não tinha ficado comigo. Ele negou? É, porque ele não sabia que todo mundo ia saber. Foi assim, a gente ficou, aí alguém já chegou na festa e já contou, aí já puxou o vídeo. E eu não sou de mentir, eu falei a verdade. Falei, ó, não peguei, tururu, tururu. Só que aí no outro dia, enquanto eu não tava, ele falou que não me pegou. Aí eu já... Da hora, só que depois... Não, mas você acabou de falar que falou que não pegou também? Não, eu tinha falado. Que não pegou. Eu falei que peguei ele. Ah, você falou, não, eu falei que não peguei no vídeo. Não. Né? Nossa, hein? Aí negou, aí fudeu, né, mano? Aí não dá, né, pai? Eu sei que vocês tivessem combinado, ó, não vamos falar nada pra ninguém ainda, tá? Ah, mas também quem não deve não teme, né, pai? Ah, mas... É, conteúdo. E eu ainda tinha uma foto da gente nos beijinhos ali que tava na universidade de menininha, né? Aí tinha aquele negócio de foto. A gente lá, malucos, tiramos uma foto.
E tinha uma foto pra mim e uma foto pra ele. Só que a minha foto eu tinha rasgado, não lembro porquê. Eu joguei no lixo. Então tinha algo pra me provar. Só que eu já não tinha mais. Ele também já não tinha. Aí eu fiquei com uma... Aí depois ele assumiu que me pegou. Porque me ligaram. Blá, é verdade que você pegou já das 6? Eu falei, sim. Aí ele... Ah, é, lembrei. No meio do vídeo. Ele falou, ah, é, lembrei. Ah, então deu uma amnésia no moleque, né? É, deu um branco. Porra, já das 6. Não fode, né, mano? Caralho. Aquilo que a gente faz, aquilo a gente... Fala honra. A verdade, honra. Próximo. Próximo, produção. O Willams. Willams? O Will é uma pessoa que eu não pegaria porque não faz o meu tipo. Parece o Gustavo Lima o cabelo, né, mano? Ele é bem maluquinho. E ele é pernambucano, o sotaque dele é muito da hora, eu gosto muito dele. Só que é uma pessoa que eu não pegaria porque não faz o meu estilo. Literalmente. Então, o Will não vai pegar porque não faz o estilo da Blaia. Isso. Próximo, olha, bonitão, hein? Camiseta aberta. Galãozinho. Bem galão. É, parece o. Tá aparecendo. Peraí. Tá aparecendo o. Como é? O Gustavo Lima depois da guerra, rapaz. É, depois do. Acabou? Já? Caralho, você tá fraco, hein, mano? Pega o passo aqui, o bagulho tem que ser bombado. Ô, Blaia, por que esse roxo no cabelo?